Mas não era esse grande caso hoje. É, foi toda uma discussão de reestruturação de carreiras, com, tivemos o GT, no caso do, dos técnicos administrativos, foram muitas discussões que foram acontecendo ao longo desses meses, né, e muito diálogo, muita coisa que foi pensada. Como o presidente Lula fala, esse governo jamais vai ser contra o sindicato, jamais vai ser contra a greve, mas é um processo em que a gente está num processo de negociação e é normal que a gente vai ter embates, vai ter discordâncias, vai ter diferença de visão sobre determinadas coisas. Mas eu acho que isso aqui, e aí reforçando essa fala final do ministro Camilo, é fruto do processo democrático e da abertura democrática que esse governo dá para a negociação. O MEC tem procurado, sob a liderança do presidente, reconstruir a educação brasileira, o diálogo, portas abertas para ouvir professores, estudantes, construir uma relação federativa com os estados e municípios. E nós temos um grande caminho pela frente, de reconstruir os orçamentos das universidades, dos institutos federais, o orçamento do próprio MEC, né? E essa é uma luta contínua que nós vamos ter que ter todos aqueles que acreditam num país que nós sabemos que um grande caminho para construir uma nação soberana, justa, não há outro caminho a não ser através da educação.